Olá galera, então vamos fazer uma revisão de matemática, a parte de geometria, com relações métricas no triângulo retângulo. Bom, nós temos uma aula dessa, é só você procurar lá no curso Gauss Matemática e Concursos e acesse lá, relações métricas no triângulo retângulo. Lá tem a introdução do assunto com alguns problemas de aplicação. E hoje, então, a gente vai fazer uma revisão, um reforço do conteúdo, tá ok? Só lembrando aqui no cantinho as fórmulas principais. Aqui eu tenho um triângulo retângulo, tá ok? A hipotenusa é A, os catetos são C e B, N e M são as projeções dos catetos na hipotenusa, tá ok? E o H é a altura relativa à hipotenusa, tá? O meu triângulo retângulo está de cabeça para baixo aqui, o triângulo, o ângulo de 90 graus, tá ok? Beleza? Porque a gente costuma sempre... achar os triângulos, os retângulos assim, ó, nos livros, né? Mais fácil de entender, tá ok? Beleza? Aqui o que tem? Eu virei ele de cabeça para baixo, aqui vamos dizer assim, fiz uma rotação, tá ok? E desta rotação eu obtenho três triângulos cujas relações por semelhança, sai por semelhança, tá ok? Eu consigo escrevê-las aqui. Então, A vezes H é igual a BC, isto é, se eu pegar a hipotenusa e multiplicar pela altura, é igual ao produto dos catetos. Bom, C ao quadrado é igual a hipotenusa vezes a sua projeção, tá ok? C vezes H é igual a B vezes N. B ao quadrado é igual a hipotenusa vezes a sua projeção. B vezes H é igual a C vezes M. E a altura ao quadrado é o produto das projeções dos catetos. Bacana? Vamos ver, vamos olhar para cá e vamos tentar resolver esses dois triângulos aqui utilizando aquelas relações lá. Então, olha só. O que eu tenho aqui? Eu tenho a hipotenusa, eu tenho o B e o C e tenho a altura. O que relaciona a hipotenusa, B, C e a altura? Olha lá, a hipotenusa, a altura e os catetos B e C. Então eu vou escrever o seguinte, ó. 8 vezes a altura, que é a raiz de 15, é igual ao produto dos catetos. 2 raiz de 6 vezes X. Eu estou atrás do X. Tá certo? Então, olha só, se Batman é Bruce Wayne é Batman, né? Ou então eu posso fazer logo direto. Se 2 raiz de 6 está multiplicando, ele vai passar o quê? Dividir. Então, x é igual a 8 raiz de 15 sobre 2 raiz de 6. Bom, 8 dividido por 2 dá 4. Essa raiz eu posso fazer assim, ó. 15 dividido por 6. 15 dividido por 6. Isto aqui vai ser igual a 4 que multiplica. Pessoal, raiz de 15, é uma coisa que 3 vezes 5. 3 vezes 5. Sobre 6 é 2 vezes 3. Então, 3 vezes 2. O que eu posso fazer com esse 3 de cima e o 3 de baixo? Cancelo. Ok? Então, eu fiquei com x... x igual a 4, que multiplica raiz de 5 sobre 2. 4 raiz de 5 sobre 2. Ok? Está resolvido o nosso problema aí. Vamos então ao segundo triângulo. Bom, o que eu tenho aqui? Eu tenho um triângulo retângulo, tá? Vai aparecer a projeção desses catetos aqui, ó. A projeção, os catetos estão aqui. A hipotenusa é essa. Tá certo ou não? Vai aparecer a projeção dos catetos. Quem são eles? 16 e 9. E a altura, que é minha incógnita. Bom, o que relaciona a minha incógnita, que é a altura, com a projeção dos catetos? Não é essa aqui? H ao quadrado igual a M vezes N. H ao quadrado igual a M vezes N. Tá ok? Então, vou fazer o seguinte, olha. H ao quadrado é igual
16 vezes 9. Não faz essa conta aqui, não. Vamos extrair a raiz do lado de lá. H é igual a raiz quadrada de 16 vezes 9. Pessoal, eu posso extrair, eu posso tirar esse 16 de dentro da raiz. Ó. Raiz quadrada de 16 dá 4. Raiz quadrada de 9 dá 3. 3 vezes 4, 12. Tá ok? Resolvido. H vale 12. Então tá, dois probleminhas aplicando relações métricas no triângulo retângulo. Bom, quem tem dúvida, na teoria, vai lá novamente, já te falei, no canal do Curso Gauss, acessa Curso Gauss Matemática e Concursos, acessa lá relações métricas no triângulo retângulo. Quem tiver dúvida com radiciação, tem que acessar também no mesmo canal, potenciação e radiciação. Tá ok? Ok, pessoal, então vamos relembrar alguns probleminhas de identidades trigonométricas. Olha só, sabendo que seno de x é igual a 4 quintos, qual o valor da expressão 5 vezes cosseno ao quadrado de x menos 4 vezes tangente de x? Só vamos relembrar aqui quais são as identidades mais importantes, né? É aquela seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x é igual a quanto, pessoal? 1. Essa é importantíssima. E vamos lembrar também que tangente de x é igual a seno de x sobre cosseno de x. Bom, o que o cara me deu? O cara me deu aqui que seno de x é igual a 4 quintos. Tá? Se eu sei o seno de x, será que dá para eu descobrir o cosseno de x? Porque se eu descobrir o cosseno de x, eu boto aqui, ó. Então, a parte eu já tenho resolvido. E também, se eu tiver o cosseno de x, como eu tenho o seno de x, eu coloco aqui, no lugar da tangente, seno sobre cosseno, aí eu resolvo. Tá? Então, como é que eu vou obter o cosseno de x? É essa a pergunta aqui. Ó. Se eu conseguir saber quem é o cosseno de x, está resolvido o meu problema. Bom, olha para cá. Seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x é igual a 1. Você tem o seno? Tem. É 4 quintos. Então, coloca 4 quintos aqui, ó. Isola, você fica sabendo quem é o cosseno. Então vamos lá. Vamos resolver. Vamos pegar aqui, ó. Seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x igual a 1. Só que o seno eu tenho, é 4 quintos. Então eu vou escrever 4 quintos ao quadrado, isso é o seno de x ao quadrado, mais o cosseno ao quadrado de x é igual a 1. Eu quero o cosseno, então isola. Cosseno ao quadrado de x é igual a 1 menos 4 ao quadrado, 16. 5 ao quadrado, 25. Portanto, eu tenho que cosseno ao quadrado de x, tirando o mínimo aqui, dá 25. Então, 25 por 1 dá 25, vezes 1 dá 25. 25 menos 16, isso aqui vai ficar assim, ó, 25 menos 16 sobre 25. Portanto, cosseno ao quadrado de x é igual, 25 menos 16 dá 9. 9, 25 avos. Daqui eu tiro que o cosseno de x é igual a raiz quadrada de 9, 25 avos, que vai dar 3 quintos. Ah, bacana! Então, olha só, se seno de x é 4 quintos, o cosseno de x é 3 quintos. Ok? Pronto, eu já tenho o cosseno. Agora, quer dizer, o cosseno é 3 quintos. Então, eu já posso colocar aqui 3 quintos. Aliás, eu posso colocar o cosseno ao quadrado de x, que é 9,25 avos. Aqui eu já posso botar 9,25 avos. Tá certo? Mas eu precisava saber o cosseno porque eu preciso escrever a tangente. Então, vamos escrever a tangente. Tangente de x é igual a seno de x. Quem é o seno de x? 4 quintos. Então, coloca aqui 4 quintos. Tudo isso dividido pelo cosseno de x, que é 3 quintos. 3 quintos. Conserva a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. 5 terços. Corta. 4 terços. Então, a tangente de x é 4 terços. Então, eu tenho o cosseno ao quadrado, que é 9,25 avos. Tá, essa expressão está aqui. E esta expressão, tangente de x, que eu não sabia também, está aqui. Ela vale 4 terços. Tangente de x, 4 terços.
4 terços, tangente de x. Agora vamos substituir então. Eu vou ficar com 5. Faz um tracinho aqui para não confundir as coisas. Bota um tracinho. Então vamos lá. 5 vezes cosseno ao quadrado de x é 9,25 avos. 9,25 avos. Menos 4 vezes a tangente de x. Tangente de x é 4 terços. 4 terços. Então isso vai dar. Eu posso simplificar esse 5 com o 25. Eu simplifico 5 com o 25. Sobra quem embaixo? Sobra 5. Sobra 5. Tá ok? Aí eu fiquei com 9. Tira o mínimo. 5 com 3 dá 15. Vai ficar 15 sobre 15 dividido por 5 dá 3. Vezes 9, 27. 27. Menos 15 dividido por 3 dá 5. 4 vezes 4, 16. 16 vezes 5 dá 80. 80. Quanto é que dá 27 menos 80, galera? 27 menos 80. Olha lá, vamos fazer o 27 menos 80. Dá 3. 3, 53. Então ficou menos 53. Menos 53. 15 avos. Está resolvido o meu problema aqui. Menos 53. 15 avos. Ok, galera. Então vamos trabalhar com mais alguns problemas envolvendo geometria. Desta vez, teorema de Thales. Olha só esse desenho aqui. Aquelas retas, né? Eu tenho duas transversais e três paralelas. As paralelas são R, S e T, está aqui o símbolozinho. Isso me permite dizer o seguinte, que se estas retas são paralelas, estes segmentos formam razões proporcionais, de tal modo que este x está para 30, assim como 3x mais 2 está para 102. Vamos escrever isso em termos de proporções? Vamos lá. X está para 30, assim como 3x mais 2 está para 102. Faz o cruz credo para tirar o valor de x, né? 102 vezes x, 102x. Esse 30 multiplica chuveirinho. 30 vezes 3x dá 90x. 30 vezes 2 dá 60. Esse 90 vem para cá, né? 102x igual a 102x, esse 90 está somando, passa subtraindo, fica 90x igual a 60. Então vamos lá, eu tenho 102 menos 90, não é isso? Isso aqui vai dar 2, aqui vai dar 1, que dá 0, então dá 12. 12x igual a 60, portanto x é igual a 60 sobre 12. Quanto é que dá 60 sobre 12, pessoal? Dá 5. Está aí resolvido o valor de x dentro dessa questão envolvendo teorema de Thales. Dá uma olhadinha lá, quem não viu ainda essa matéria, dá uma olhadinha lá no canal do Curso Gauss, Curso Gauss Matemática e Concursos, procura Teorema de Thales, lá tem introdução com aplicações, aí vai ficar bem mais fácil você resolver. E tem outros problemas também lá no canal, tá ok? Valeu, galera, força aí!